Pega, tem as coisas. Na rua! Na rua! Na rua! Quer estourar na rua? Na rua! Na rua! No portão do Coloca no chão a bola. Bem-vindo, menina. Bem-vindo, menina. Do meu time aqui, gente. Só que é menina. Só define com os nomes. Coloca no chão a bexiga, minha filha. Tem o pezinho aí. Coloca no chão, Letícia. Coloca no chão o negócio. Ah, não, tá com o negócio aí, ó. Tá bom? Alguém segura pra ela aí, ó. Alguém segura pra ela aí. Cadê o Carlos? Tá com diarreia? Cadê o Carlos? Cadê o chinelo? É tudo pra blusa. Aí, é tudo pra tela. Conseguiu? É menina, menina. Menina, menina. É tricolor. Vai, São Paulo. Menina. Vitória. Oxi. Já começa logo. E aí, bebê? Menino! É tu que tem que estourar, mano! Vamos! Goal!
espaço! Cadê, gente? Vai! Tem que ler, silêncio, silêncio! Vem voz alta! Ainda não tem a resposta. Vem voz alta! Estão te trolando! Lê! Lê! Vem aí! Em voz alta! Ai, gente! Todo mundo ouviu! Agradeço por tanta gente querida, comemorando a minha chegada. E eu já sinto todo o amor que vocês sentem por mim. Isso me faz dar muitos pulos de felicidade. Fiquei muito feliz por Papai do Céu me enviar a esta família. Não é por acaso que estou chegando na vida de vocês. E não será somente para tirar algumas noites de sono da mamãe. Ou dar mais cabelos brancos do papai. Já tem bastante! Mas para mostrar a ela o amor que irá... Para que eu já quero chorar. Cadê o pai? Para levantar o coração. E a ele, que o dele é gigante e sempre cabe mais gente, aqui, será maravilhoso crescer ao lado de vocês. O paizão. E saber que poderei saber sempre contar com o apoio de cada um. Mamãe, eu estou muito bem e agradeço por todo o cuidado e mimo que me dá desde que eu soube que estava aqui dentro. Papai, amo te ouvir e não vejo a hora de poder te abraçar e brincarmos juntos. Eita, meu Deus! Nossa! Aí, Carlão! Eu amei os nomes que vocês escolheram, mas já escolhi o meu e será perfeito. Olhem bem no fundo do baú que vou contar a todos vocês. Vai lá, papai! Não! Ai, meu Deus! Procura! Muito suspense! Pode soltar o balão? Solta! Tem doce dentro! E agora? Com a bênção de Deus! É o quê? Um lenço de oncinha! Nossa, pode ser muito legal! Eu não entendi! Olha o suspense! As bolinhas verdes! Não tem nada ali! Nada aqui, meu! É homem e é verde! É palmeirense! Ai, caiu! É mulher! Moleque. É verde ou vermelho?
Sei não, pô. Não, acabou de bater agora, eu vi verde aqui no alto. Sei não. Tá faltando mais um! Parabéns, papai, mamãe! Thank you.